Seguinte, recebi essa mercadoria, chegou ontem, abri o pacote, fui testar, mas no momento que abri eu não notei que tinha esses dois amassados aqui. Aí quando a gente acaba colocando o HD para fazer um teste, ele deu um barulho, tipo um bip, bzz, bzz, um negócio assim, dá um bzz, bzz, e não inicia. Aí eu fui ver, notei ali ó, que o HD tá amassado aí ó, dá pra ver ó. Consegue ter uma noção ali do que tá amassado aí, ó. Certo? Não sei, provavelmente no transporte deve ter amassado, né? Porque na verdade não veio dentro de uma caixa, veio só enrolado no bolha e esse negócio aqui, esse papelão. Então, sinto muito, mas vou ter que devolver a mercadoria.